Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal. E olha só, hoje eu quero mostrar para você uma função que é fundamental para quem utiliza ferramentas de WhatsApp, quem vende pelo WhatsApp, quem divulga no WhatsApp, ou seja, resumindo, quem trabalha com uma ferramenta ou com o WhatsApp, tá? Então olha só, uma das questões fundamentais que você precisa ter, se você trabalha com WhatsApp para qualquer fim, você precisa ter uma ferramenta para aquecer o seu chip de forma automática, tá? E como que você vai fazer isso? Com uma ferramenta que eu vou mostrar para você agora, com um custo muito acessível, bem simbólico mesmo esse valor. O link eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo. Ela é uma ferramenta que te dá uma praticidade muito legal, porque até permite você... Eu, por exemplo, uso o WhatsApp Web. Acredito que você ou outras pessoas utilizam o WhatsApp Web também na sua internet, no navegador, né? E permite você alugar quantas contas o WhatsApp Web você quiser, né? Eu, por exemplo, tenho logado o meu perfil, meu pessoal, o da empresa, do consultor de suporte, de tudo, tá? Mantenho tudo logado num lugar só. Então é muito legal isso. E além de tudo, o mais importante, um maturador de chip, que é para aquecer as suas contas, que você tem que ter. Se você trabalha com WhatsApp, você precisa ter, porque não adianta você pegar qualquer que seja, qualquer ferramenta de WhatsApp, ou querer trabalhar de uma forma manual, ou querer trabalhar de uma forma automatizada, com anúncios jogando para o WhatsApp. De qualquer fórmula que você utilizar, sempre vai ter uma possível chance de banimento da tua conta, tá? É normal. Então, porque se você não aqueceu tua conta, colocou um chip ali, agora vai usar para divulgar produto, para vender, vai bloquear. E se bloquear a tua conta, você não consegue divulgar, você não consegue fazer nada. Lembrando que isso vale para contas, para chip físico, né? Aquele chip que tu compra no mercado, tu compra em loja, compra em qualquer lugar, e o chip virtual também, tá? Todo e qualquer chip precisa passar por esse processo de aquecimento, tá? É muito importante ter isso. Qual o período de aquecimento? De 5 a 7 dias, durante deixando a ferramenta trabalhar por 1 hora por dia para aquecer o seu chip, tá? Então eu vou lá para a tela mostrar para você qual que é a ferramenta que você precisa utilizar, tanto é que você vai perceber que eu mesmo já utilizo direto aqui na minha máquina, e que é importante você ter, tá? Vamos lá. Ah, antes de tudo, se inscreve aqui no canal. Fique por dentro de tudo que a gente traz sobre vídeos, novidades, inteligência artificial, renda extra, marketing digital, tá? Vamos lá para a tela. Muito bem, pessoal, olha só. Essa aqui é a ferramenta. Eu já tenho ela aberta aqui, ó, tá? Já tenho ela aberta aqui, ó. Tá, ó, minha conta pessoal aqui, conta de agência, tá? Tem conta aqui de suporte, tudo tá aqui. Então, como eu falei, essa ferramenta, ela permite aqui, ó, adicionar nova conta, gerenciar contas, aquecedor do WhatsApp, que é o aquecedor, né, que aquece o seu chip do WhatsApp, tá? Você consegue também exportar lista de bate-papo, pessoas que estão conversando com você, você consegue extrair esses contatos todos, exportar contatos, tá? Então você consegue exportar os contatos e enviar mensagem direta. O que seria mensagem direta? É aquele número daquela pessoa que não está adicionada na tua agenda. Você clica aqui, ó, e vem aqui, coloca um número e envia diretamente para a pessoa sem precisar adicionar na tua agenda, tá? Então é uma opção bem legal, tá? E temos aqui as configurações para você configurar o aplicativo. Essa ferramenta aqui, tá? Que permite você aqui, ó, adicionar nova conta, permite que você adicione várias contas no teu WhatsApp Web. Em vez de você ficar abrindo um navegador lá que consome memória, deixa teu navegador mais lento, tua máquina mais lenta, utiliza uma ferramenta dessa que você pode adicionar quantas contas você quiser. Aqui, ó, só dá o nome da tua conta, clica em adicionar e já vai abrir a leitura QR Code para se logar tua conta do WhatsApp, e vai abrir mais uma aba aqui com mais uma conta. Você pode adicionar várias contas, mas o foco é aquecer o chip. Então vai clicar aqui, ó, em aquecer, tá? Você vai escolher quais são as contas que você quer aquecer. Por exemplo, você quer aquecer as três contas. Você pode aquecer quantas contas você quiser, 3, 4, 5, 6 contas ao mesmo tempo, porque você vai utilizando várias contas aquecidas, né, se você trabalha aí com ferramentas de WhatsApp, tá? Então, por exemplo, aqui para exemplo, eu vou pegar só aqui a minha conta do escritório aqui, ó, do suporte e suporte não, vou colocar aqui a minha conta pessoal e a agência, tá?
Então, olha só que praticidade. Você escolhe aqui, seleciona as contas que você quer, clica em próximo. Ele vai já te mostrar, já vai te dar aqui um texto, né, para um texto para ele ficar enviando para uma conta, para outra, porque assim, o aquecimento do WhatsApp funciona dessa forma. Um WhatsApp envia um texto para uma pra conta, ou outra conta envia de volta para essa. Eles ficam conversando entre ambos durante uma hora. Você vai deixar ambos conversando entre si, tá? Então, olha só, eu vou clicar aqui, eu deixo esse texto, mas você pode colocar outros textos aqui também, se quer. Pode ir lá no Google, copiar um texto lá, colar aqui dentro também, tá? Nada impede, tá ok? Então, você ó, pode vir aqui, selecionar um outro texto e jogar aqui dentro, se você quiser, claro. Senão, você deixa assim mesmo, não tem problema. Clique em próximo. Aqui o atraso de delay. Você coloca aqui um atraso, por exemplo, 10, né, e 12. Como exemplo, eu vou colocar esse tempo de delay. Você pode estar colocando, o ideal seria você estar colocando 40 a 60 segundos aqui entre atrasos, tá? Coloca aqui terminar. E ó, pronto. Já tá pronto, ó, correr mais quente. Então, ó, clica aqui em começar. Ó, correndo. Ou seja, vai começar aqui os dois a conversarem, tá? Vamos analisar, vamos ver juntos. Olha só, já começou aqui, podem ver aqui, ó. Ó, aqui, ó. Essa conta já enviou aqui, ó. Podem ver que tá aqui, tá? O texto aqui, ó. What's your tal, tá aqui, já foi enviado para cá, ó, já enviou, ó, já enviou aqui, ó, tá, já enviou outro texto aqui, ó, tá conversando, tá enviando um pro outro, ó, e ó, o texto pode ver que tá diferente aqui, e o texto, ó, agora ele vai enviar de novo, ó, ele vai ficar conversando, ó, pronto, já respondeu com outro texto aqui, e ele vai enviar outro texto aqui, eles vão ficar conversando agora aqui, ó, os dois, tá? Olha aqui, já enviou de novo aqui e vai. Você tem que deixar, se deixa aí por uma hora por dia trabalhar, tá? Então é assim que você vai fazer o aquecimento da tua conta, deixando a ferramenta uma conversando com a outra e pode aquecer quantas contas você quiser. Muito bem, muito bem. Eu espero que você tenha entendido. Se você ficou com alguma dúvida, pode estar deixando na descrição do vídeo também, tá? Vou estar deixando o link desta ferramenta aqui para você aí, um valorzinho bem simbólico para você que quer aquecer, quer parar de queimar chip aí, quer parar de perder tempo também, porque de nada adianta você criar aí toda, conseguir leads, ter contatos, vai chegar na hora de fazer os envios, pronto, acaba levando o banimento. E aí tem que ir lá, pegar outro, pega outra conta, coloca ali, leva banimento de novo, um atrás do outro, e lembrando que cada vez que se você levar mais de 2, 3 banimentos seguidos, você acaba entrando numa lista negra aí, e que você, o teu IP fica marcado lá, e toda vez que você tentar colocar alguma conta ali para tentar fazer envios em massa ou divulgação, qualquer outra forma, vai levar banimento de novo toda hora, ou seja, fica bem complicada a situação, tá? Então, tente usar essa ferramenta, utilize, ela é fundamental para quem quer trabalhar com WhatsApp, tá ok? Fico aí a dica, então, espero que você tenha gostado, deixa seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Fui!